galera, beleza? Aqui é Manuel, você vai ver mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, a gente vai voltando com a nossa saga de 99 dias na floresta. A gente vai tentar sobreviver e invadir as bases alienígenas e fazer a maior base segura do 99 dias na floresta. Então é isso, pois já parando de enrolação. E bora lá! Só que a gente tem que ter uma casinha primeiro, né? Vamos ver aqui. Você não esquece de alguém. Não esquece de alguém, né? Meu Deus do céu, tá com 54. Gente, eu tô juntando diamantes pra mim chegar até o 70, pra mim chegar até na base do lenhador. E com 25 tu consegue ter mais 2 espaços de item, ou seja, com 7. Eu vou lá pegar as comidas e você vai lá pegar as madeiras, tá? Positivo. E sempre meu serviço que é pegar... Se tu tá com a vida muito... Se tu tá com a vida vermelha, tu corre, entendeu? Ou muito amarela. Corrida, corrida. Minha vida, se quiser, é laranja. Uhum. Tá perto do final. Opa! Cara, essa é a mulher mais sortuda do mundo. Eu já encontrei um peixe coelho. Caraca, não pode contar por isso. Tá. Não tô estourando. Você sabe que quando eu tava jogando na minha casa, eu já consegui um saco gigante. Todo mundo já conseguiu. Ô, gente, se você já conseguiu, deixa o like e se inscreve no canal pra mim saber. Meu Deus. Quase todos, né? Quem é noob não conseguiu. Ah, coitado, esperança. Que isso, cara. Isso, cara. Você é muito cutucado. Gente, achei um baú. Uma casa. Meu Deus do céu. Que isso, coitado, velho. Vamos abrir esse baú aqui. Esse baú aqui, ó. Esse baú aqui. Ah, deu uma bandagem. Até que é bom. Legal. Eu entrar nessa E também casa. viu o foguete. Legal. Que isso, cara? O nome dele não é Chupacabra. O nome dele é Servo. Só que a gente gosta de chamar dele de Chupacabra. Não, eu quero falar Chupacabra. Querem a sua cara. Que isso? Eu queria construir um mapa e eu sem querer construir e sem querer queria construir uma madeira. Só que eu não tô mudando pra Já, você tá se aproximando. Não, não sei nada, cara. Você já conseguiu um pé de coelho? 2. Esse pé de coelho eu vou conseguir um. Já vou matando aqui um lobo pra mim ver se eu... Meu pé de coelho, que eu vou ver ele. Ah! Você não vai me impedir. Esse pé de Minha coelho. vida tá baixa. Meu Deus do Que céu. legal. É melhor eu vou ter outra filha. Tô começando a ficar com fome. Enquanto eu vou explorar o mapa. Caraca, mano. Achei carvão. Coitadinho daí. Só lhe dando uma machadada ali, ele ficou com medinho. Medroso. Mas quando é em outros jogadas, ele não é medroso, né? Ele quer comer. E quando ele quer... Eu tô com medo. Vem logo.
Meu Deus do céu. Isso tô explorando o mapa. Ah, entrei na mesma casa, só não peguei essa cadeira. Ai, eu fiquei do dia 2. Aí, achei mais carvão. Ó, até cair. Gente, eu tô Até cair, isso tá indo bem. Ai, meu Deus do céu, gente. Achei combustível. Legal. Ai. Eu tô bem coelho. Eu vou pegar um saco bom. Eu tô voltando lá pra fogueira. Agora, ele quer pé de lobo. Não é pé de lobo, pele. Mas eu falei pele de lobo. Gente, se você escutaram errado, deixa aí nos comentários. Se vocês escutaram certo, se inscreve no canal. É meu carizinho, escutei, certo? Ou você escutou errado, né? Ô, gente, já vou estar aqui com vocês. Gente, consegui voltar aqui, que tem acontecido algum probleminha que tá aí. Ó, esse aqui tá tudo. Ah, não era isso, cara. Mas pelo menos a gente pode tentar desvendar o mistério. Olha que tá meu pé aqui. Ah, mano, não perdi o comerciante. Eu estou Você com tem fome. bandagem? Toma. Eu achei o acampamento dos cultistas. Vem lá pra lá agora, entendeu? Vem ajudar, né? É pra cá. Vai lá no mapa. Entendeu? Ai. Aqui. Eu te salvo. Achei. Vamos lá matar ele. Você mata aquela ali que tá com lança. Ai. Ajuda. Oh! Meu Deus do céu, que outra dentro. Vou abrir aqui meu baú. Ah, cara, sempre passando na minha frente. Sério, desculpa, né? Eu nem quero abrir. Ai, eu tenho isso. Sai da frente. Não é sai da frente. Licença. Vou pegar esses cortes. Ah, vira uma lança, coisa porcaria. Já tem uma mesmo. Pensei que era lobo alfa. Se fosse lobo alfa. Você tá me macetando, né? Não. Minha vida tá com esse lobo. Eu tô com pouca vida. Minha vida tá vermelha. Obrigado, tá? Obrigado. Melhor eu voltar lá pro acampamento. Ah, hoje é um avião quebrado, ó. Sim. Onde você tá? Aqui, ó. Você está com fome, Voltar na fogueira. A ver se o aqui logo, depois tu voltar lá na fogueira. Eu tenho um saco bom. Descarta. Pega essa gasolina aí. Bandagem. Pega essa gasolina e pega esses negócios, eu não tenho mais espaço. Pega, Esperança, vem aqui, cara. Pega esse negócio e pega mais que. Vai logo, pega. Vem aqui, ó, mas pega o ventilador. Peguei. Também pega esse carvão e vamos pra fogueira logo. Tá, vamos. Corre. Peraí. Você está com fome, meu Deus, madeira. Ai, meu saco tá cheio. Ai, o chupacabra vai vir. Eu tô com medo. Eu tô com medo. Por que a nossa vida tá se recuperando? Ela tá se recuperando, mas na fogueira se recupera mais. Você está morrendo de fome. Eu não nada. Literalmente nada. Oh, e não vai comer as bandagens. Eu vou ter que resgatar a pobre coitada. Você pegou a bandagem? Não, tá aqui, ó. Agora eu peguei. Me dá. Não. Me dá. Então eu vou te reviver. E se for tu que morrer? Então eu saio do jogo.
Acabou. Aí. Bebê chorando. Não tô chorando. Chorando. Você tá vendo uma lágrima de mim? O que que é pra fazer com esse ventilador? Colocar ele lá. Meu Deus, que barulho irritante. Meu Deus. Imagina se isso me esmaga. Poxa, aqui é um pé de coelho. Dropar. Ai, Esse aqui é o mel, hein? vou chegar perto desse zumbi. Não, zumbi. Aí, esse ficou de manhã. Vamos explorar o mapa. Não vamos matar esse que é negócio, esse... Que negócio? Essa safona rainha. Matemos! Ai. Ai. Onde vai ser atacado mesmo? Agora nascendo esse sapinho aqui, ó. Ai. Ai, que meu Deus. Você mata e eu pego a comida, tá? Sim, eu tô ralando. Peguei a lança. Você não tá lá, vamos lá. Vamos. Ah. A gente precisa da chave, né? Caraca, faltam mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Faltam 7. Ai, meu Deus do céu. Tá saindo fora. A gente vai ficar atacado hoje, né? A gente pode salvar. Eu já vou salvar tudo. Eu vou esse baú. Ai, meu Deus do céu. Saltar, eu vou abrir esse baú. Agora eu quero Que esse saco. Eu quero abrir. Cara, é melhor você voltar na fogueira, porque você tá ficando com fome. Ah, cara, mano, não. Mata, matei. Beleza. Ai, cadê a fogueira? Du, tem que ver o íconezinho, ó. Não tá assim. Só pra avisar, lá não tem... Lá não tem... Qual o nome mesmo? Ai, eu tô com medo da gente morrer. Da gente fez tudo errado. Ah, eu consigo machucar o comerciante tá lá na fogueira? Ah, eu tenho um revólver. O comerciante tá lá na fogueira? Ai, não tá. Ah, mas eu tô levando uma boa graninha de carvão. Rapaz! Olha minha vida. Deixa eu colocar mais um carvão. A gente tem que... Olha aqui no mapa. Ó, falta esses baús. Não, já coletei tudo, né? A gente vai evoluir a fogueira até o nível 5. Eu já tô pegando madeira. Ai, vamos ser atacado. Yay! Nossa, que ideia brilhante. Onde que eu tô? Na fogueira, velho. Meu Deus do céu. Que ideia maravilhosa. Você está com fome. Eu vou matar os coelhinhos pra dar mais sorte. Agora tem comida lá na fogueira. Tem comida? Tem. Bate. Tá aqui, ó. Tem que bater. Bate. Cadê eles? Safado. Cadê eles? Eles estão aqui. Eles estão vindo. Comer. Agora eu vou. Matei, beleza. Matei. Boa. Obrigado. Agora, bota esses corpos. Eu vou as mulheres da Vou pegar a comida, cara. Tem comida na fogueira, cara. Comida na fogueira, velho. Você está com fome. Tem comida na fogueira, mano. Aonde? Aqui, ó. Esse pequeno aqui que eu achei.
Que isso, gente? Ela tá me ameaçando. Esse vídeo aqui tá sendo gravado. Ele tô ameaçando, guri. Acabou, o que Ele você sou um acabou? assassino. Ó, levanta me já comendo aqui já. Meu Deus do céu. Imagina o que eu tô fazendo. Cagando. Ué, eu dropei outra comida. Você não tá fazendo nada. O comerciante tá lá na fogueira? Eu não sei. Vai, pega comida. Não, tem esse lobinho chato. Aqui tá sua. Poxa, que bom. Que legal. Não sei. Ah, deu um machado bom. Eu já dei esse baú chato. Vamos esperar acabar de chover. Não, a gente não vai ter que esperar porque a fogueira tá quase acabando. O comerciante tá lá na fogueira, boa. Eu preciso de mais combustível. Achei mais um. Boa. Agora eu vou voltar lá na fogueira. Porque lá tem um pé de coelho. Desce o meu pé de coelho. Desce o meu pé de coelho. Fui eu que consegui, cara. E ele quer? O que ele quer? Desce. O que ele quer? Ah, tá. Mas falando que você tá montado. Eu entendi. Putaria mesmo, não sei mesmo. Cadê o meu pé de coelho aí, meu filho? Comerciante, cadê você? Eu quero um saco bom. Finalmente um saco bom, graças a Deus. Então vamos salvar a criança, me segue, ó. Vamos. Vamos olhar aqui no mapa, é por aqui, ó. Eu só vou te seguir, eu não vou olhar pra nenhum mapa. E o bom disso é que quando a gente já mata os lobos, a gente não precisa se preocupar, porque a gente já vai ter comida, entendeu? Ai, Tudinho. Eu? Oh, meu Deus do céu! Vai, corre. Você tem managem? Não, imagina. Imagina, não. Olha, gente, lobos atrás de mim. Aí eu vou te salvar, tá? Cuidado, ali tem um lobo. Tem um lobo camperando. Não. Foi logo uma coisa. Não, Mano, não. que susto, velho. Ainda a gente vai tentar jogar de novo. Não, É. mano, não, velho. Cara, Ainda vai dar um pé. Mano, a minha muito tremendo de tanto medo, velho. Ainda dá um bem, velho. Faz força. Ó, bora fazer a burla de tentar subir na parede? Acho que não tá certo. É assim, ó. Vem aqui. Vem aqui. Seguindo. Você quer? Ó. É assim, ó. Um tem que ficar pulando em cima do outro, entendeu? Ó. Ô, como ele tá pulando? Peraí, isso aqui vai dar certo? Vem. Vem aqui, ó. Eu não quero fazer. Vem. Eu não quero fazer essa idiotice. Você tá falando que eu tô fazendo idiotice? Mas é claro. É só burra, cara. Você tá fazendo idiotice. Você me respeita. Eu sou um Não cara. tem que menino. Faça boa. Eu sou um cara. Que você quer? Quando você lava logo esse pecado? Eu quero te falar uma coisa muito séria. Eu tô morrendo de fome. Ai, achei um baú. Achei um baú. Bem na frente da minha casa. Achei um baú. Achei um baú dentro do acampamento. Olha lá, tem um machado bom. I love you. Contou? Ih, vamos comer todo. Já tô vendo que ela vai morrer.
não. Ai, ai, ai. Fala mais. Falei mais. Eu falei mais, uai. Já vou vindo aqui, já tentando uma segunda. A segunda aqui, a primeira aqui, entendeu? Vem me ajudar, cara. Cara, minha vida! A minha vida tá vermelha! Ele pode te ajudar! Então vai! Então vai! Eu vou ter que recuperar minha vida! Tem que pensar antes, né? Antes de tomar olha o tamanho da minha vida! Não, olha o tamanho da minha vida, velho! A menina gritou. Eu tô tendo pesadelo. Isso não tem graça. Ó, se você tá tendo pesadelo, você quer rir? Não, eu não tô rindo por causa do pesadelo. Eu tô rindo porque você tomou um susto e gritou. Coitado, velho. Os lobos aí ficaram tudo surdos. Opa, isso aqui é uma coisa boa, hein? Constrói um mapa. Osso. Vem. Vem que não vai beber? Vem. Vai morrer. Matei. Se um lobo alguma coisa me atacar, eu tô morto. Eu peguei um saco pão. Eu também consegui, cara. Mas tu é copiador? A fogueira está quase extinta. Esquentinha, sabor. Extinta. Você não sabe ler, não? Esquentinha. Meu Deus do céu, gente. Mano. Onde que... Oh, você para, só pode continuar. Isso. Tá bom, parei. Eu vou matar a primeira criança. Quer dizer, matar. Tá não, né? Eu vou salvar ela, mas matar não, né? E vem aqui me ajudar. Não quero não. Vem aqui. Não quero não. Mas eu tenho que construir um mapa pra me localizar onde é que você tá, uai. Não quero mais matar. Não quero mais resgatar. Não quero. Muito obrigada. Não quero. Você queria ou você não quer? Ah, minha vida. Eu morro. Eu morro. Morir é por morar. Tá de noite. Tá de noite. Você estará com fome. Mapa. Miguel construiu uma bússola. Tô brincando. Ô, gente, eu acho que essa menina aqui tem que ir pra escola. Ela não sabe Mas ler. eu vou pra escola, você também, né? Você tá na minha escola. Na mesma sala, não. Eu tô na minha escola. Confio. É mais esperta. E não sabe que eu tenho mais um ano. De gemer. Meu Deus. Eu tô gemendo, cara. Mas a criança, né? Tá gemendo. A criança.
criança burra. Tá gemendo. Eu vou morrer. Eu vou morrer, rapaz. Morre mesmo. Eu vou te seguir. Quase que eu morri. Quase que eu morri. Poderia ter morrido, né? Que isso, cara? Mano, eu tô falando a verdade. Você não me apoia. Que isso? Coitado de Coitado nada. Gente, fala bem feito. Isso eu fiz. Meu Deus do céu, cara. Que isso, cara? Minha bateria tá no 6. 100%? Ou 6 acabamentos. Ah, não! Eu não tenho! O que veio pra você? Lanterna velha! Tira! Eu vou morrer. A esperança, eu vou morrer. É só você correr! A esperança, eu vou morrer. Eu vou morrer, eu tô falando sério, agora. É só você ir pra fogueira! É sério, cara, é sério, não é brincadeira, eu vou morrer. Não, É só você ir pra fogueira! Deixa eu pensar, né? Ah, tipo isso, minha puta! E não, mas os coitados dos lobinhos, tu grita. Ai, meu Deus. Sabe por que ele quer te matar? Sabe por que os lobos querem nos matar? Ele quer me matar por causa da minha belezura, né? Ele quer te matar pra você não existir mais no mundo. Peraí. Ele quer me matar por pessoa feia, né? Ele só gosta de matar pessoas que não feias? Ele gosta de matar pessoas feias. Ele gosta de Então quer dizer, se como ele quer me matar, eu sou feio, e como ele quer também te matar. Você está se chamando de feia? Não, peraí, ele quer me matar pra ele buscar meu corpo. E daí, pra ele botar na parede a obra-prima, né? As coisas. Meu pai amado. Meu pai. Se corre, se eu morrer, fala pro meu pai que eu amo ele. Meu Deus do céu, cara. Eu morri. Que discurso mais lindo. Meu Deus do céu. Tem tantas lobas que estão atrás de mim. Eu nem consigo respirar todo lado. Peguei. Eita, lalá. Eita, lalá. Eita, lelê. Você está com... Eita, Lili. Meu pai do céu, deu morrer. É só voltar pra fogueira. Mamãe, ai, maldita fogueira. Ô, Karina, não me esqueci do grosso. Seu bundão. Bundão, e você vai acabar morrendo, seu bundão. Meu Deus. Enquanto ele vai atrás de você, eu fico aqui pensando. Como é que o Emanuel tá? Ele tá morto. Uhul! Um corpo de couro, rapaz. Agora é correr. Corre. Corre muito. Corre! Cara, eu odeio essa música. Eu odeio essa música. Demais. E aí, Celci? Tudo bem? Agora até que eu vou falar. Olha pra frente. Nossa, Opa! O jogo bugou e agora quando eu tô... Vai lá, meu Deus. Cara, Eu tô com fome. ele é muito burro. A gente agora tem um micro-ondas que tá quebrado. Ai,
fazer 5 madeiras pra gente melhorar a nossa bancada. Sempre ficando sem bateria. Eu vou lá onde que você tá. Mas você vai também sair, cara. Eu tô te pedindo. É que eu quero usar baús. Né? Seu burro. Que nos odeia. Vai cantar. Chato. Ficando resolvido. Maneiro, sei. Tem que dar uma mordida, é maneiro. Muito maneiro. Eu já sei que tem. Maneiro. Maneiro. Ah, não. Eu tô com fome. Lindosas, maravilhosas. Só se for na China. Ou seja, não existe. Existe sim. Porque tem mulheres que vivem na China. É só pensar, querido. Oxi, por que você tá me chamando de querido? Não sou seu. Só pensar. Sou burro. Mas eu tô pensando em comer um pão, carne, queijo. Ó, aqui no Brasil a gente tem uma banana na terra. E lá no lugar onde que a gente viveu. Não, a gente não viveu, a gente vivia. Ali, aqui A se minha chama tia- banana terra. E ali se chama banana pão. Aqui é banana terra. A gente come da terra. Terra? Banana vem na terra. Não, banana terra, seu burro. Você tá comendo todos os meus alimentos. É porque eu tava com fome também, né? Você tem que só você ficou com fome, querido. Todo mundo deve estar real. Vamos aqui na vida Vai real. chorar. Chorando. Eu não tô chorando, você não tá vendo lágrimas. Eu tô vendo sim, por favor. Ah! Será? Nada. E não sei. Nossa, quanto ruim, hein? Nossa, como você canta bem. Não sei. Pode cantar, é porque eu não tô com vontade de Nossa, como você canta bem. Vamos ver aqui, pegar tudo logo. Vem logo. Rapaz, vamos rapar isso tudo. Eu vou lá onde você tá. E fui eu que matei, né? Fui eu que batei tudo. Vamos pegar todos os cultistas. Aham, foi tu que matou. Confia, tava sendo atacada. Depois tu tava falando, eu vou morrer. Tu não tá me encontrando lá? Vai, eu tô abrindo aqui um baú. Eu tô com medo, eu vou lutar. Ai, o servo tá atrás de mim. Cabra O servo tá atrás de mim. O servo tá atrás de mim. Ai, ou tá vendo? Você tá com fome, ai meu Deus, meu Deus. Você é muito inteligente. Você tá me chamando de mano? Não, é que tu nervosa. Tá nervosa? Sério mesmo? Ai, tô aqui fora, cadê o TV? Eu não tô sua mãe, não. Eu não vou até brincar com o momento. Nossa, mas que grosseria, hein?
A gente vai ser atacado hoje à noite. Que bom, né? Pra gente morrer. A gente vai ter umas visitinhas. Muito legais, muito simpáticas. Pra mim não vai ser legal nem simpática. É. Pra mim elas vão querer nos matar. Olha aí. Que beleza. Eu vou pegar isso tudo. Corre! Hoje nós vamos te desafio você chegar no círculo antes de dia 3, 2, 1, valendo. Cheguei. Aham, sei. Tem comida, cara. Não come tudo, cara. Não come tudo, mano. Você vai comer? Que foi? Eu tô colocando. Eu vou explorar mais. Parece Pode cantar que você não sabe cantar, não. Não, música não. Aprende a cantar antes de cantar, né? Mas assim cantar. Meu Deus, como você canta bem. Só fala canto bem, quer dizer que eu não canto bem. Mas é lógico que sou boa. Caraca, Vem aqui na fogueira. poxa, um sentimento que eu tô explorando aqui, rapaz. Vem aqui na fogueira. Porque eu já tô ficando de noite. Eu tô na parte dos lobos alfas, cara. Se tu Aqui eu tô morrer, casca grossa. se tu morrer, não Nossa senhora. Nossa, coisa comigo. vem aqui na Eu sou fogueira. muito casão. Eu sou muito casão. Sou muito casão. Cresceu. Vem aqui na fogueirinha. Muito casão. Mais fácil. Cara. Nossa! Vem aqui logo na fogueira. Já tô, cara. E morrer sozinho. Você vê que eu morro assim, Não. ui, eu sou feito. Vamos bater esse cara. Bem. Eu vou você não morrer. Então você não morrer, né? Matei um. Eu vou morrer. Eu não se mete comigo. Ele é um amigo. Oh! Eu não vou ter que mais jogar com você. Porque eu não falar de seguir negócio. Você tá falando sério? Você tá falando sério? Senhora, não tava ligando. Tem que botar desligar. Tchau, galera. Beijos. Tá brincando? Né? Tava, não sei. Pelo menos chega aqui olhando minha saga. Pelo menos fica olhando aqui minha saga. Da próxima a gente tá lá junto. Vamos ver a gente na cara. Com essa merda. Corre agora, tá? Tchau. Beijos. Ainda bem que ninguém você tem. Beijos, meninas ou meninas? Meninas e meninas? Meninos e meninas, né? Porque eles vão... Tocando no seu burro. Tchau. Não sou um burro. Hoje até me chamar de fofa. Vamos ver aqui.
céu, gente. Pelo amor de Deus. Eu não quero ficar com dor, já tenho, cara. Porque aqui tava bem. Você tá gravando? Oh, sim, é claro. Comer. Ai, meu Deus. Ai, eu não, cara, não, tem um jeito de Meu parceiro, quando a gente sair, vai acontecendo alguma coisa, ó. A gente sai de nosso carro, ó. Isso eu tô com medo. mas é para o Rick Teodoro humilhado da nossa população. Não tem como, meu parceiro. Tá, toma, só um tiro em cada pronto, cara. Eu vou falar pro Iago pegar essa criança. Oxi, o Iago nem veio comigo, mano. O Iago deixou sozinho, tá bom, né? Vamos lá resgatar a criança sozinho mesmo, mano. Tem que resgatar a criança, levar ela pro melhor, pra descobrir que eu vou ficar. Vai lá, minha querida, pode fazer sua cabaninha aí no nosso castelo do Rick Teodoro. Pode fazer. Olha isso, rapaziada. Nossa, cara do céu, tá? Olha que coisa linda. Não canso de ficar olhando esse castelo. Tá muito lindo. Se você não deixou o like até agora, me diz, pelo amor de Deus, rapaziada. Deixa o like. Dá um inscrito no canal, dá uma conferidinha aí, rapaziada. Se tiver o botão de inscrever-se, basta dar um toque no botão de já é inscrito no canal. E com certeza você vai virar pro player seguindo as nossas dicas aqui. Vai ter as melhores dicas. 99 noites na floresta. Se você acabou de se inscrever, muito obrigado. Seja muito bem-vindo. Tranquilo, morreu. A coruja acordou, mano. Ah, mano, a coruja acordou, velho. Sem querer, eu cortei pro ar. 99 noites na floresta. Muito obrigado, gente. O vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like, se inscreva no canal. Um beijo e tchau.